hit. Lá vamos nós. Corre! Com eles. Eles não sabem com quem mexeram. Cadê você? Eu não sei como, mas aquela estátua destruiu a colônia inteira e matou os alemães também. Oh, nossa, pode repetir? Não dá tempo, a gente tem que ir para a igreja.
merda! Eles estão por tudo! Segura aí, Sully! Vamos lá!
Vamos, Sully. Deve ter uma passagem secreta embaixo do altar.